Buenas, galera, vamos para mais uma aventura. A aventura de hoje é aqui na lagoa. Lagoa aqui da linha Garibaldi. Talvez o vento vá atrapalhar um pouco, porque hoje amanhã tem muito vento aí, tá com sinal de chuva. Então a entrada parece que é por aqui. Ali tá a entrada para a lagoa. Não é a lagoa lá perto do... acima do Espírito Santo, mas é aqui no Rio Grande do Sul. Ah, já tem bastante onda agora. Vamos ver se eu vou por baixo ou vou pela estrada. Proibido o banho. Do banho. Diz os caras da Bolívia, é proibido o banho. Tem churrasqueira, tem banco, tem de tudo um pouco, hein? Tá muito bacana este lugar aí, bah. Tem calçamento agora. Este calçamento aí vai tudo ao redor. Mas onda aí, então. Parece onda de mar aí. Quando falta um, dois dias para chover, então dá bastante onda aí. Bom dia. Não sei se é muito fundo aí, mas na beirada não. Na beirada nunca é fundo, mas bem lá no meio nela tem uns 8, 9 metros. Inclusive uma pessoa se afogou mais ou menos por lá. Ó. Lá tem uma ilhazinha, depois dá para averiguar melhor. Ali ó, tem uma ilhazinha aí. Ali uns tempos atrás, sei que uma pessoa se afogou. Arvoredo que não falta aí. Aqui dá para fazer que nem o Tarzan. Subir na árvore pelos galhos ali e se jogar aí na água. Tô chegando na Coab. Ali ó, tem mesa, tem banco. Só tem que trazer os comes e bebes. Vou atravessar por aqui, pegar um pouco de sombra. São 7:30, 7, 20 para as 8 agora.
E a temperatura já está em 28 graus aqui no sul. Quando começa 2 ou 3 meses de verão brabo, esquenta pra caramba. Isso aqui, quando é antes do meio-dia, vai estar cheio de gente aí. Olha, tem uma casa bacana lá em cima. Tá? Onde é que está ela aí? Ali. Vamos ver se pega melhor aí. Super show. É um bom eito de estrada passar tudo por aqui. Fazer a volta ao redor. Isso que eu estou cortando um pouco. Cortando os caminhos. Ali tem banheiro também. Aqui mais mesas. Vou encurtar o caminho. A estrada passa por lá. Agora eu vou pegar a estrada aqui, fica mais na sombra. Olha o que tem de árvore aí. Sombra que não falta. A estradinha aqui é bem estreita. Já deixaram ela estreitinha aí por causa das árvores. E só tem uma entrada. Entra por um lado e sai pelo outro. Se passar dois, só aqui tem um ponto de refúgio, mas passar dois carros aqui não consegue passar um do lado do outro. E ali continua o calçadão da lagoa. Caramba, é comprida essa lagoa. Aqui alguém já vai fazer um churrasco ali, ó. Tem brasa de ontem ali ainda, tá saindo fumaça.
E ali tem um salãozinho. Precisar comprar alguma coisa ali tem. E aqui tem um pato também. Ali. O pato Donald. Ali tem mais pato. Ali. Tudo tranquilo aí, tchê? Naquela ilha lá que alguém se afogou, estava em cima naquela ilha e talvez não sabia muito bem nadar e acabou se afogando uma pessoa ali. Então isso, quase fez a volta ao redor. Dando muito peixe aí, tchê? Não. Tudo bem? Tudo. Vou deixar um cartãozinho para dar uma conferida ali no canal. Ah, valeu. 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 Um feliz ano novo para vocês. Obrigado, aí. Beijo. Olha que bacana aqui as hortênsias. Agora já está quase no final. Logo não vai ter mais. Ali também tem uma bela casa. É muito bacana o lugar aqui, bacana mesmo. Lá uma igrejinha. Se for devagar, precisa uns 20 minutos para atravessar isso aí, fazer a volta ao redor. Aqui então é o aterro. O ano passado já não tinha essa parte para cruzar aqui dentro, então o aterro era isso aqui, a estrada era atrás ali do aterro, dessa muralha, e daí fizeram esse estradão aqui, colocaram o material, taparam mais ou menos uns 10 metros aqui de água, mas ficou bom, aí dá o calçamento para cruzar de a pé ao redor.
Ali tem mais pato. Ali os patinhos. Ali tem mais dois. Então é isso aí, galera. Eu vou encerrando por aqui. Se gostaram, deixa seu like, seu comentário. Você que está chegando agora no canal, não conhecia este canal, que é o canal do Morceguinho, e aproveita e se inscreve no canal. E no mais, voltarei na próxima aventura, galera. Um abraço a todos e até a próxima aventura. Valeu, então.